Atenção! Antes de começar esse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal Cabine da Voz, compartilhe! Agora, tenha um ótimo vídeo! Neste fim de ano, fique na moda e economize na loja com o menor preço de Candeias. Lojão, a partir de R$12. Vários itens na moda adulto, masculino, feminino e infantil a R$12. Vem pra loja fazer suas compras, estoure um balão, ganhe brindes ou descontos de até 50% na compra. Dividimos em até 5 vezes no cartão. Lojão a partir de 12, Avenida 17 de dezembro, 511, em frente à lotérica. O menor preço de Candeias.